Bem, gente, eu me encontro aqui no coração de Lourdes, vou falar da Verde que te quero ver, vou falar de Denise Magalhães. 36 aninhos de história de loja de vida. Eu esqueci aqui, a pauta não me fala. Podemos misturar as datas que ficamos ótimos. Não, mas... são 63 de vida e 36 de puro amor à flor, à planta, à natureza e a tudo que eu faço, que é festa, que vocês já sabem. Bem, um templo floral, né? É bacana, para situar o meu telespectador, que ficou muito conhecido o tempo do The Art, né? É uma casa, são 3 andares, e aqui literalmente, você de volta em Lourdes, você já teve uma trajetória que passou por aqui. De volta em Lourdes e de volta ao meu passado, que foi sempre ter uma loja de flor. Uhum. Hoje a Verde não tem mais objetos, elas não... A Verde tem objetos para se colocar flor. Cachepô, jarras, esse tipo de coisa, mas a Verde novamente volta a ser uma casa de flor e de planta, que foi como eu comecei e agora eu voltei para minhas origens. Eu voltei para ficar. Que coisa de louco. Eu acho que para isso a gente não dá certo, não. Bem, eu tô com um pouquinho... Se a gente não cantar, não vou ganhar nada. Bem, mas a gente acompanhou, eu tô com 28 anos de praia aqui de jornalismo, acompanhar essa história e vice-versa e algumas parcerias pelo caminho aqui. Que muda aqui desse foco, esse foco em flor realmente? Sim, né? O que muda para a gente? A gente queria, com toda essa confusão de crise de tudo mais, a gente queria dar um presente para a cidade, um lugar onde as pessoas tivessem o maior prazer de vir, de estar e de se encontrar. Então a gente voltou a fazer a Verde toda florida, toda linda, para que as pessoas se sentissem mais à vontade aqui. E eu voltei para dentro do meu negócio, que é fazer festa e vender flor. E é dentro dele que eu estou. O que muda é isso, entendeu? Uma loja mais linda, uma loja voltada para flor, para arranjo, para a natureza e para fazer festa. Denise, esse é o meu negócio. Focado. Tem gente que não conhece exatamente a abrangência que você tem de espécies. Isso é uma marca sua e espécies com qualidade, né? Que você exatamente, literalmente exatamente. Pinça o aí cliente, dentro da flora exatamente. Brasileira. Né? Dentro do mercado brasileiro existem distribuidores e distribuidores. Existem tudo, como em todas as coisas, tem 2, 3, 4 de tudo. Aqui a gente sempre tem o melhor, o mais durável. E, com certeza, o de melhor preço. Alguém ligado à arquitetura e decoração me dizia que esse mercado de casamentos é uma coisa que não tem crise. Não sei, me corrija a pessoa também, porque as pessoas não param de casar, não param de ter filhos. Então, é isso mesmo ou não? Na grande verdade, eu acho que a crise que existe é porque as pessoas estão mais comedidas. Elas agora pensam bastante em fazer, negociam bastante, estão reduzindo o número de quantidade de convidados e quantidade do que virou o evento casamento, né? Onde tem tudo, tem que ter banda, tem que ter DJ. E agora as pessoas estão mais focadas, elas fazem festa sim, continuam fazendo, não deixaram de fazer, as crianças não deixaram de nascer e nem as pessoas de casar. Mas elas agora pensam bastante antes de fazer. Ótimo para o mercado. O melhor é que se tenha consciência. Se for para a consciência, está valendo a crise. O que mudou, então, dentro desse contexto atual? São coisas menores? São o pé na terra? Diminuiu o número de convidado. As pessoas deixaram de fazer o excesso que tinha. Hoje as pessoas decoram, fazem bonito. Mas hoje elas estão procurando bom gosto. É preferível você ter um lindo do que 10 mais ou menos. Então, é isso que virou. Então, se optam por uma boa comida, uma boa bebida, tudo dentro de um contexto. Acabaram-se os excessos. Evidentemente que existem as pessoas que são privilegiadas e que têm dinheiro e que vão continuar fazendo grandes festas, grandes acontecimentos. Talvez nem tanto em número de convidado, mas no que se gasta em matéria de bebida, de shows e de música e tudo mais. Mas hoje, o que existe é uma escolha pelo melhor, mesmo que ele seja menor. Parabéns. Bye, bye.
estão vendo um arranjo by Denise, obviamente, e, mas que tem aí a embalagem toda repaginada, obviamente, por quem acompanha a Denise, que é a Margarete Marim, em toda essa paginação aí, né? É, a gente agradecimentos fez especiais a Iracema. Vai dar poesia hoje. Vai, não, vai muito, porque a nossa inspiração, O Verde Que Te Quero Ver, na realidade é um poema do Garcia Lorca, que é o Romance Sonâmbulo. Então, o que a gente fez foi pegar fragmentos desse poema e usar na programação visual, mudando completamente, fazendo uma coisa mais limpa, mais clean, mais moderna e marcando bastante o nome Verde Que Te Quero Ver, que foi a inspiração. E toda a papelaria foi feita pela Hilton, que é craque, né, numa programação visual bem executada. E com isso, eu acho que a Verde, mais uma vez, inova, porque sempre que nós fizemos um trabalho visual com arranjos, depois várias pessoas se inspiram na Verde. E a gente procura não se inspirar em ninguém, criar um caminho novo, né? Tá. Porque tem uma geração inteira, Paulinho, que, mesmo para de festas, que naturalmente se inspiram na Verde, porque a Denise tem 40 anos que ela faz festa. Então, é natural que todo mundo que faz hoje teve uma inspiração nela, né? Então, a gente procura sempre também estar à frente disso. Agora, de volta a Lourdes, que leitura você faz aí de maneira em geral? O que você diria desse belo espaço aqui? Olha, eu acho que o espaço está bacana. Nós estamos aqui aqui onde que era o The Great of... The Art. Então, a Denise usou muito assim, o preto para dar o contraste das flores. O foco maior na outra loja tinha muito foco em casa. Nosso foco não é tanto em casa. Nosso foco maior é em flor, em arranjos, em recipientes para flor, vasos, muranos. É um lugar que a pessoa vai poder encontrar o mundo encantado do senso, do sentido, do olfato e das cores. Então, acho que não tem nada parecido. E ao invés de ficar, né, reclamando, igual muita gente está, até com muita razão, a gente procurou dar um passo além e, vamos dizer assim, de uma forma simplificada, porém muito chique, proporcionar a Belo Horizonte esse upgrade visual. Esse conceito, né? Tem um conceito que faz parte do seu trabalho lá. Que não significa que é mais caro, não significa nada disso. Continua a mesma faixa de, vamos dizer, de preço, de até se encontra aqui vasinhos de ervas, florzinhas, com preço super acessível, e você encontra também aqueles arranjos fabulosos, que obviamente com flores raras tem o preço que deve ser cobrado, mas assim, isso não é o foco, não significa que, vamos dizer assim, o bom gosto é a marca. O bom gosto é o conceito, para todos os níveis de poder aquisitivo, vamos dizer assim, mas aqui acho que está um ar assim, não sei, está todo mundo feliz, porque está o Nova Iorquim, está bonito, está lindo, está chique. E tem gostado. Margarete também. Obrigada. Parabéns aí também. Obrigadão.